Fala pessoal, boa tarde ou bom dia, né? Ou boa noite, depende da hora que você for assistir a esse vídeo. Peço que não reparem na minha voz porque eu estou muito gripado, mas hoje eu venho trazendo um tutorial bem bacana aqui para vocês, muito bacana. Então, gente. Hoje o nosso tutorial vai ser sobre a Alexia, a Echo Dot 5. De como você está ouvindo os salmos na Echo Dot. Primeiro passo para você fazer isso. Você tem que entrar no aplicativo Amazon Alexia no seu telefone. Ali você vai até mais, varrendo da esquerda para a direita, próximo do canto superior direito, superior, inferior esquerdo, gente. Desculpa, inferior esquerdo. Vai mais, aí ali vai ter pesquisar skills e jogos. Você dá dois toques, entra ali. No canto superior direito vai ter Input Me. Você dá dois toques ali, aí vai varrer da esquerda para a direita, vai aparecer assim, caixa de edição, pesquisar skill, e você pesquisa por salmos. Então, se você gostar desse vídeo, eu peço para você compartilhar nos seus grupos do WhatsApp, Facebook, deixar aquele gostei, porque isso ajuda o canal. O YouTube a divulgar o nosso conteúdo e aquele que não for inscrito se inscrever. Então, vamos lá. O comando, Alexia obedece muito por comandos. Vamos lá. Alexia, abre Salmos. Olá, bem-vindo aos Salmos. Você pode escolher seu salmo pelo número, dos Alexia, 1 ao para. 13. Alexia, aumentar volume Até para. logo. Alexia, aumentar volume para 90%. Alexia, abrir Salmos. Olá, bem-vindo aos Salmos. Você pode escolher seu salmo pelo número, dizendo, por exemplo, Salmo 23. Qual salmo você deseja? 23. O Senhor é o meu pastor, nada me faltará. Deitar-me faz em verdes pastos, guia-me mansamente a águas tranquilas. Refrigera minha alma, guia-me pelas veredas da justiça, por amor do seu nome. Ainda que eu andasse pelo vale da sombra da morte, não temeria mal algum, porque tu estás comigo, a tua vara e o teu cajado me consolam. Preparas uma mesa perante mim na presença dos meus inimigos, unges a minha cabeça com óleo, o meu cálice transborda. Certamente que a bondade e a misericórdia me seguirão todos os dias da minha vida, e habitarei na casa do Senhor por longos dias. Então, gente, é só depois que você fala abrir Salmos, você falar o número do salmo que você quer e a Alexia vai ler para você. Alexia, Salmo 34. Aqui está o Salmo 34, segundo a Bíblia do Rei Jaime. Louvarei ao Senhor em todo o tempo, o seu louvor estará continuamente na minha boca. A minha alma se gloriará no Senhor, os mansos o ouvirão e se alegrarão. Engrandecei ao Senhor comigo, e juntos exaltemos o seu nome. Busquei ao Senhor, e ele me respondeu, livrou-me de todos os meus temores. Olharam para ele, e foram iluminados, e os seus rostos não ficaram confundidos. Clamou este pobre, e o Senhor o ouviu, e o salvou de todas as suas angústias. O anjo do Senhor acampa-se ao redor dos que o temem, e os livra. Provai, e vede que o Senhor é bom, bem-aventurado o homem que nele confia. Temei ao Senhor, vós, os seus santos, pois nada falta aos que o temem. Os filhos dos leões necessitam e sofrem fome, mas aqueles que buscam ao Senhor bem nenhum faltará. Vinde, meninos, ouvi-me, eu vos ensinarei o temor do Senhor. Quem é o homem que deseja a vida, que quer largos dias para ver o bem?
Guarda a tua língua do mal e os teus lábios de falarem o engano. Aparta-te do mal e fez o bem, procura paz e segue-a. Os olhos do Senhor estão sobre os justos e os seus ouvidos atentos ao seu clamor. A face do Senhor está contra os que fazem o mal para Alexa, desarraigar da para. terra. E é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. E o mais bacana é que ela lê qualquer salmo que você pedir. Então, gente, eu vou me despedindo de vocês. Até o próximo tutorial, porque eu fui.